Agora sim é possível ouvirmos Bruno Costa, professor de Ciência Política. Professor, boa noite uma vez mais. Pedia-lhe então uma análise às palavras de António Costa. Muito boa noite. Parece-me que é de facto um dos discursos mais duros de um presidente da República em relação a um governo no exercício de funções. De facto, o presidente dividiu este discurso em duas partes e, na primeira parte, não se limitou a explicar os motivos da discordância em relação à tomada de decisão de manter João Galamba no governo. Faz de facto uma análise mais transversal às políticas seguidas, dizendo que os portugueses esperam mais e melhor do governo e identificando precisamente várias áreas onde considera que o governo tem estado a atuar de uma forma deficitária. Portanto, com este discurso, procura não só, do meu ponto de vista, arrasar a manutenção, a continuidade de João Galamba no governo, mas fazer um sério aviso a todo o governo e passar a responsabilizar, neste caso, o António Costa, por toda a atuação de qualquer ministro ou secretário de Estado. Aqui já, digamos, há uma mudança também no ambiente político. Fica, apesar de tudo, alguma dissonância entre a primeira parte do discurso, que é de facto muito violenta, e depois a segunda parte, em que Marcelo Rebelo de Sousa consubstancia uma decisão em não decisão, ou seja, na continuidade da manutenção do governo e num controlo mais efetivo, quase na ideia de um governo sob tutela presidencial, que é algo que o presidente já tem feito nos últimos anos, ou seja, o presidente tem de facto acompanhado com intervenções públicas regulares toda a atuação do governo. Eu creio é que mudará o tom, ou seja, nós assistimos a 7 anos de muito entrosamento Ou entre seja, estas podemos duas declarar aqui figuras. guerra aberta entre Belém e São Bento, professor? Parece-me que, de facto, nada será como dantes. E se nós analisarmos o percurso, o perfil de Marcelo Rebelo de Sousa, somos levados a acreditar que, de facto, a estrutura de apoio que o governo encontrava em Belém, neste momento já não existe. Não sei se teremos um modelo muito similar às presidências abertas de Mário Soares, quando da segunda maioria absoluta de Cavaco Silva, mas teremos o Marcelo Rebelo de Sousa muito ativo no terreno a apresentar algo que podemos caracterizar como o país real, ou seja, dando voz àqueles que consideram que o governo está aquém das expectativas, apesar de, tal como Marcelo indica no início da sua intervenção, alguns bons indicadores económicos e alguns apoios sociais. A questão é que esses apoios e esse crescimento económico não está a ser sentido pela maioria da população. Não sei se teremos aqui um ambiente de paz podre, mas de facto teremos aqui um ambiente completamente diferente ao nível da gestão, dos tempos, das lideranças e uma preocupação muito mais efetiva de Marcelo Rebelo de Sousa condicionar a ação do governo e do primeiro-ministro. E António Costa referiu hoje que é normal haver divergências, mas não era preferível que houvesse aqui uma sintonia política, chamemos-lhe assim, entre o Presidente da República e o Primeiro-Ministro? Nós assistimos aqui de facto a um momento em que Marcelo identifica que deixou de ser possível acertar argúlias. E se estivermos atentos ao discurso, ele acrescenta a expressão "que pena", ou seja, quase como num lamento. Mas eu, de certo modo, compreendo não a manutenção de João Galamba, temos de ser bastante objetivos, porque de facto deixou de ter condições políticas para continuar a exercer este cargo, mas não posso deixar de salientar também algum cansaço que o governo e que António Costa poderão estar a sentir das sucessivas intervenções de Marcelo Rebelo de Sousa, dos constantes avisos relativamente a esta bomba atómica da dissolução e de alguma interferência que alguns consideram excessiva de Marcelo Rebelo de Sousa em relação à continuidade ou à saída de determinados ministros. Marcelo já o tinha feito com Constância Urbano de Sousa, com Eduardo Cabrita, e portanto houve aqui um momento em que o primeiro-ministro considerou que era o limite, também para não passar para o exterior a ideia que a escolha da composição do governo estava nas mãos do Presidente da República e não
do primeiro-ministro. E há aqui claramente uma identificação, uma clarificação das competências de cada um destes atores na vida política nacional. Seria, sem dúvida, preferível que isto não tivesse acontecido. Eu acho que os dois acabam por sair derrotados desta disputa. As Era isso que eu lhe instituições ia democráticas perguntar. acabam. Após esta declaração, António Costa sai fragilizado ou ainda mais fortalecido? Nós, se atentarmos ao momento inicial, a manutenção de João Galamba e, digamos, o desmontar do bluff presidencial relativamente ao bluff, a vitória seria clara de António Costa. Dado o tom, as características deste discurso, eu acredito que Marcelo Rebelo de Sousa recuperou parte, ou seja, continua de facto a perder e António Costa acaba por jogar aqui uma cartada muito forte e a sinalizar que tem a legitimidade eleitoral de uma maioria absoluta, mas de facto os dois acabam, do meu ponto de vista, por sair derrotados, porque o grau de apoio eleitoral, o grau de simpatia do eleitorado relativamente a estes dois atores, certamente irá diminuir nos próximos tempos, porque houve um extremar das posições. E isso, para parte do eleitorado, é incompreensível quando temos tantos desafios económicos e sociais aos quais o país deve responder. E se estamos, digamos, atentos a novelas e a casos e não atentos àquilo que é a concretização de um programa do governo ou as respostas económicas e sociais às dificuldades dos portugueses, eu acredito que, de facto, quem gera e quem tem a responsabilidade de exercer estes poderes acaba por ser penalizado para além de uma penalização maior para, naturalmente, a sociedade portuguesa. Muito bem, professor, muito obrigado e até uma próxima oportunidade. Boa Obrigado. noite.